Negocie Bitcoin e altcoins sem KYC e com as menores taxas do mercado. Link no comentário fixado. No dia 19 de agosto, a Binance removeu o RIF das suas criptomoedas listadas. Isso é péssimo, porque a Binance é a maior corretora do mundo. Então, quando ela decide remover uma cripto, é sinal que, ou essa cripto ninguém está negociando, então baixo volume e corretora ganha dinheiro com taxa de negociação. Então, não vale a pena deixar uma moeda listada quando ninguém compra essa moeda ou vende. É, segundo ponto é liquidez foram talvez os dois principais motivos. Pode ser falta de atualização do projeto, é, suspeitas do projeto ser golpe também. Enfim, tem vários motivos que podem levar a Binance ou qualquer outra corretora a deslistar uma moeda. Isso sempre é ruim. A Reef chegou a cair 25% em apenas 24 horas. Então isso reforça né? que você precisa saber o que você está fazendo quando você entra no mercado cripto, senão você só vai perder dinheiro. E para aprender a investir com segurança, segue esse canal e ativa as notificações. Porque aqui tem vídeo todo dia onde eu te ensino a investir de verdade nesse mercado, sem mimimi, sem perder o seu tempo. Só que aí todo mundo achou que a Reef tinha morrido de vez, porque a Reef já estava em queda infinita, muito longe do seu antigo topo, ninguém estava nem ligando mais para a Reef. Só que aconteceu um evento muito interessante que já aconteceu com o Bitcoin, aconteceu lá com a GameStop, no mercado de ações dos Estados Unidos, que é um evento chamado Short Squeeze. Porque não tem somente a possibilidade de você comprar ou vender uma cripto normal, onde você compra a sua cripto, envia para sua carteira, ou você deixa ali na corretora e vai comprando e vendendo, fazendo seu trade normal ali, no que a gente chama de spot. Tem um mercado chamado Mercados Futuros, que você pode se alavancar. Então, por exemplo, você tem 100 dólares, é, mas você quer operar como se você tivesse mil, como se você tivesse 10 mil. Você pode fazer isso, mas você vai ter que alavancar o seu capital. Se você tiver certo, você lucra 10 vezes mais, 100 vezes mais. Se você tiver errado, você pode perder todo o seu dinheiro ou perder quase tudo. Então, o que, que aconteceu? Quando a, a Binance deslistou a RIF, muita gente entrou. No que eles chamam de short lá nos mercados futuros. Short é quando você aposta na queda. Long é quando você aposta na alta. Então muita gente shortou. Falou, agora o Reef vai morrer, já estava em queda, é, uma queda monstra, já agora realmente é, não vai sobreviver. Vou shortar e vou ganhar dinheiro na queda na no, no velório aí da Reef. Só que aí aconteceu esse evento, short squeeze. Né? Muita gente vendendo, o mercado simplesmente voltou a subir. E liquidou e estopou uma galera e a RIFT segue em alta infinita um mês subindo eu mesmo já fiz um trade de futuros na RIFT esse mês podia ter feito cinco eu achei cinco operações na RIFT esse mês foi uma moeda sensacional para operar day trade nesse mês eu fiz uma só poderia ter feito batida a minha meta só com a RIFT esse mês realmente ela muito interessante ela subia corrigia voltava a subir mais forte aí corrigia Pegava exatamente nos pontos ali interessantes, pontos de suporte e voltava a subir. Realmente deu muita operação. Quem estava de olho aí conseguiu ganhar muito dinheiro com a Reef aí em setembro e em agosto. Mas é, vou mostrar graficamente para você ver, né? A Reef aqui em queda infinita. Então, vamos olhar aqui da listagem, da deslistagem na Binance, né? 19 de agosto, vamos para o gráfico aqui. Estou no gráfico diário, se você ver o de uma hora ainda mais impressionante. Então, 19 de agosto, vamos lá, né? 19 de agosto, exatamente aqui, né? 19 de agosto, exatamente aqui no gráfico diário. Caiu um pouquinho ainda, né? Foi aquele movimento ali, né? De muita gente vendendo, ah, deslistou na Binance, a moeda já era. Muita gente abrindo operação de venda e conseguiram ainda ganhar um dinheiro por, por um, algum tempo, né? Dependendo de qual tempo gráfico estava utilizando. Depois a moeda achou um ponto de suporte e foi embora. Uma alta realmente impressionante aí da Reef, conforme a gente consegue observar. Está em região de venda nesse momento, tá? Então não é hora de comprar o Reef. Olhando pelo menos aqui no gráfico, não é hora de comprar o Reef, É hora de começar a realizar toda essa região aqui do 0,003 até essa região aqui do 0,005, região de venda aqui para RIF para ir realizando aos poucos, para quem conseguiu, né, comprar nessas regiões aqui, é hora de começar a realizar a moeda. É um movimento isso aqui de short squeeze, tá? É um movimento onde muita gente foi estopada, tava alavancada, foi estopada, foi liquidada e a moeda disparou. Mas tirando esse movimento aqui, não tem nada demais na RIF É moeda de ciclo passado, não tem nenhuma novidade é muito interessante aí para esse ciclo. Dá para ver aqui que é uma moeda que top, tá muito, mas muito longe mesmo do topo histórico anterior. Pode calar minha boca e rompeu o topo antigo, ser um fenômeno aí, mas para mim é só um movimento de short squeeze mesmo que vai chegar um momento aqui que vai parar e a riff vai voltar aí para preços próximos a isso aqui. Caso ela volte, se você quiser arriscar novamente essa região aqui do 0,001 até um pouco abaixo aqui, é uma região aí interessante para poder se expor na Reef. Jamais compraria Reef agora. A única coisa que eu faria na Reef foi o que exatamente eu fiz esse mês, que é operar, fazer trades nela, curto, de, de um dia só, e aproveitar a volatilidade. Né? E nesse patamar de preço hoje, só para você ter uma noção né, do quanto que essa moeda caiu, se ela voltar para o topo histórico, Vamos subir aqui, né? É uma longa caminhada, né? Até o topo anterior aqui da Reef. Uma longa caminhada mesmo, né? A gente sobe aqui e não para, né? Imagina quem comprou naqueles preços ali, né? Não vai ver o seu dinheiro nunca mais, né? Olha isso daqui, né? Mais de mil por cento, né? Se bem que a DOT não tá tão longe aqui do, da Reef, não, né? A DOT caiu mais ou menos isso aqui também, né? Caiu pra caramba. Mas dá pra ver que a Reef nesse preço, ela esticada desse jeito. Se você comprar ela e ela voltar para o topo anterior é mais de 1000% aí, mas só um milagre mesmo para isso acontecer, não se iluda, tá? É um movimento aqui de mercado, por isso que você precisa acompanhar esse canal para mim te explicar esse tipo de coisa, que às vezes você olha isso aqui e fala: "Nossa, a Reef realmente é uma moeda aí que tá se destacando, é uma moeda boa aí para mim investir". Às vezes você nem não estudou a moeda, não tá vendo o gráfico, você vai acabar sendo liquidez Isso aqui é tudo região de demanda de venda, tá? É onde a Reef chegou aqui no passado, ela estava subindo também. Teve um suporte aqui no passado muito interessante aqui para a Riff, né? Respeitou em vários momentos. É, e nesse suporte, em um determinado momento, a Reef deu uma disparada, chegou até aqui em cima, né? Estava aqui em 0,001 e chegou em 0,005. E é a região que a Reef está agora em é região de venda, tá? é a região onde essas pessoas todas que compraram aqui embaixo, que compraram nesses suportes aqui também a região onde essas pessoas vão vender. Porque olha a quantidade de tempo aqui que a Reef ficou aqui sem fazer muita coisa. Tá? E quem não conseguiu vender aqui, quem está preso aqui, por exemplo, ou comprou nessas regiões, porque se tem vela aqui, é sinal que teve gente que comprou aqui. Então quem comprou num candle desse aqui, por exemplo, vai começar a vender. tá? Então, essa é a maior probabilidade. Pode acontecer da Reef romper tudo aqui e disparar? Pode. É mercado. A gente não sabe o que pode acontecer, mas a maior probabilidade. É que a Reef comece a achar um ponto de equilíbrio aqui e volte aos patamares anteriores. Não tem nada demais na Reef, tá? Deixando bem claro é uma moeda aí que eu acreditei para o ciclo passado, que poderia ser interessante pelo risco dela. Eu nunca nunca comprei muito, já cheguei a ter Reef, mas não compraria de jeito nenhum. Tem coisa muito melhor nesse ciclo de alto. Você, acompanhando esse canal você vai ver várias moedas que eu falo aqui, que são moedas com narrativas muito mais fortes. Então, para você que tem Reef, tá lucrando bastante, eu já começaria a realizar aqui, se ela chegasse nessa região aqui um pouco mais acima, 0.006, 0.007, eu finalizaria a minha venda, ou venderia com um pouco mais de força, deixando só mais um pouquinho, pra... e aí deixa até o Bitcoin alcançar um novo topo mesmo. Lá, lá para casa dos 100 mil dólares para ver até onde a Reef chega. É, mas essas regiões aqui, 0.003 a 0.005 e 0.006 até 0.007 é a região de venda de RIF tá não é hora de comprar melhor é, risco retorno para RIF é se ela voltar nesse suporte 0.001 e toda essa região aqui de demanda que a RIF alcançou essa região e voltou a subir então região onde caso o preço volte a RIF pode ter uma nova alta tá não é hora de comprar a Reef é a hora de vender, na minha opinião. E para quem opera day trade, para quem sabe fazer, pode ser interessante acompanhar para fazer trades curtos, que é o que eu fiz na moeda. Para entender essa estratégia aqui de demandas de compra, demandas de venda que eu utilizo, eu vou deixar aí na sequência um vídeo onde eu te explico na prática como que funciona. Então é só clicar no vídeo que está aparecendo na sua tela e assistir.